Aranjo, o que foi que aconteceu aí no... Olha, o que foi que aconteceu, a questão do salvamento aí do... Na verdade, acho que a menina nadando, ela tava na linha da praia, e como a praia já tava submersa, e ela saiu da linha da praia, correnteza pegou ela, e ela não conseguiu voltar. Aí o pessoal do Aralar, e a gente foi atrás, chegamos lá perto, quem chegou primeiro lá foi o civil, não deu conta, e a menina tava submersa já. Mas graças a Deus, deu para uma busca rápida no fundo ali, questão de milésimos de segundo. Deu para achar, mas nada mais complicado.